Fala galerinha, beleza? Estamos de volta com mais um review e hoje vai ser do Transformers Titans Return Deluxe Class Skullcruncher. E aqui nós temos ele no seu modo jacaré. E ele é um relançamento da figura original, ele foi relançado assim, não é nem tão recente, acho que aqui uns 2 anos atrás ou 1 ano atrás, numa versão mais próxima do que a gente tinha dele em G1. Então, ele traz algumas diferenças assim na pintura em relação à figura original. E algumas diferenças de molde também, mas bem de leve. Vamos dar uma olhada nele aqui no seu modo jacaré. Aqui nós temos, vamos começar aqui pela cauda. A cauda dele rosa com detalhes em branco também. Seguindo aqui por cima, ele ainda tem aqui a parte de trás rosa, com alguns detalhes pintados aqui em prateado, símbolo Decepticon roxo no fundo prateado aqui atrás. Não é adesivo, isso aqui é realmente pintado, o que é uma vantagem. Aqui tem os detalhes em prateado, outros em dourado também. Aqui em cima o corpo dele todo em verde, esse verde aqui é pintado por cima do plástico rosa, então é um tom diferente desse verde aqui, que é realmente plástico verde. Então tem uma certa diferença de tonalidade, aqui é mais escuro. Aqui em cima a gente tem o cockpit pro Headmaster, que é um plástico mole translúcido, dá pra ver que é mole, é um plástico mole transparente, com uma leve pintura de branco aqui em cima, só pra ter uma quebrada na cor. E seguindo aqui, a gente tem o resto do corpo do jacaré aqui, a cabeça do jacaré. Muito bem feitinho, tem aqui um símbolo Decepticon prateado em cima do plástico borrachudo translúcido aqui, que também fica bem na testa dele. Os olhos pintados de branco. Aqui a gente tem a parte de baixo da boca do jacaré rosa também. E aqui a gente abre aqui, a gente tem os dentes dele pintado em prateado com a língua também transparente aqui dentro. E aqui no bracinho a gente tem mais verde, mais rosa, um prateadozinho aqui bem aqui em cima do antebraço, e as unhas que são de plástico branco, assim, aquele branco gelo, que é um branco mais escuro. Pois é, então ele tem uma predominância de verde e rosa, mas assim, o principal dele é... Não, o principal dele não, ele tem uns realces em prateado, dourado, que dão uma quebradazinha de leve na cor, então ele não é aquela figura que é só mesmo a cor do plástico e pronto, acabou. Ele tem uns realces bem bonitinhos na pintura, esses pontos dourados e prateados dão um realce bem bacana para ele, que ajuda a quebrar essa predominância do verde e do rosa. E não é nem um rosa assim tão claro, não é um rosa. A figura original era rosa, era um rosa claro. Esse aqui é um rosa mais escuro, é meio que, dizem que é o tom magenta, né? Eu não sei a diferença, mas é um rosa mais escuro, indo no caminho acho que do roxo também um pouquinho, mas é mais escuro que a versão original. De acessórios, eu acho que vocês já viram o primeiro deles aqui na hora que eu mostrei os detalhes, que é essa pistolinha. Ele vem com essa pistolinha feita em plástico branco, branco gelo, no mesmo tom de cor aqui da pata dele. É só mesmo uma arminha moldada, não tem detalhe de pintura nem nada, mas é uma arminha bem bonitinha, bem feitinha. Para guardar ela, tem esse encaixe, tem aqui, que a gente encaixa aqui por baixo da cauda, que a cauda dele é oca, então a gente encaixa ela por baixo aqui desse jeito e fica guardadinho aqui embaixo da cauda dele. E ainda nos acessórios, ele tem, logicamente, não é tanto um acessório, a parte essencial do robô, que é o Headmaster dele. Aqui nós temos ele, o Headmaster dele no modo robôzinho. E é o mesmo Headmaster que vem com a versão original, só que com mais pintura. Então ele pode ser encaixado aqui em qualquer ponto do robô. O robô tem essas pontinhas aqui bem pequenininhos daqui em algumas partes do modo alternativo, que é para colocar o Headmaster em pé. Ele tem um furinho, opa,
ele tem um furinho aqui debaixo do pé dele que permite a gente colocar ele em pé aqui nesses encaixes. Não é um encaixe tão firme, mas é uma opção que você tem aí para colocar o Headmaster. Esse encaixe bem aqui, que é o cockpit do modo jacaré, você pode colocar ele na posição sentado. Coloca ele aqui, né? Bota o bracinho para frente, coloca ele sentado, e aqui embaixo tem, aqui dentro tem todo um cockpit moldado, bem bacana, um banquinho, um visor que é bem bonitinho, um uma boa coisa que eles tiveram atenção, foram bem atenciosos nessa parte. A gente coloca ele sentado aqui dentro, fecha a tampinha, ele já pode pilotar o modo jacaré sem problema nenhum. Mais uma coisa que a gente pode fazer com ele, deixa eu tirar aqui dentro do cockpit, a gente pode tirar a cauda do jacaré, ela desencaixa, coloca ele aqui de lado, tem esse pin bem aqui branco que a gente pode puxar e virar a cauda assim de cabeça para baixo e colocar ele sentado na própria cauda do modo jacaré. Deixa eu só tirar a arma dele aqui. Tem essa ranhura bem aqui, esse encaixezinho aqui atrás do buraquinho de encaixar. A gente coloca ele sentado, a parte de trás da perna dele vai encaixar nessa parte e a gente coloca de volta a pistola. E ele fica meio que com uma base de canhão para atirar nos inimigos. E a gente coloca isso aqui encaixado nas outras figuras da linha que viram, por exemplo, bases. Pode botar no Fortress Maximus, nos outros Leader Class também. Pode botar ele encaixado em vários desses robôs maiores. É uma opção que você tem também, não é? Vai ficar meio estranho, por exemplo, botar ele no Fortress Maximus. Primeiro que ele é um Decepticon, segundo que ele destoa muito da cor do Fortress Maximus. Vai ficar uma base azul com um canhão rosa em algum lugar, então vai virar um alvo fácil, mas é uma opção que você tem aí. Eu acho bem interessante, só adiciona nas possibilidades aí com a figura. De articulações, ele tem ball joint aqui na cabeça. A cabeça dele gira assim sem problema nenhum, gira na própria ball joint. Ele abre a boca dele, deixa eu abrir aqui com calma, ele abre mais ou menos até aqui, bastante abertura. Aqui no braço ele tem o cotovelo, ele tem essa rotação aqui do antebraço, a unhazinha sobe e desce, e tem a rotação aqui nessa parte do ombro. Aqui ele tem a rotação dessa perna aqui também numa ball joint. Ela vai um pouco para fora, um pouco para dentro. Ele não tem nada no joelho. Essa peça aqui é uma peça fixa, mas ela rotaciona só na ball joint mesmo. E a cauda dele vai para dentro, vai para um lado e para o outro, mas ela tende a desencaixar do encaixe se você fizer isso. Mas é uma opção a mais aí que você tem. Ele não é muito articulado no modo crocodilo, mas ele faz as poses aí que você precisar que ele faça. Então não tem muita, não tem muito problema com ele. Para uma comparação, tá aqui ele com o Wheeljack F-Rise, que é um deluxe da nova classe de tamanho, né? Dos novos tamanhos, um deluxe menor. E dá pra ver que ele, um ao lado do outro, ele é realmente, ele é mais comprido que o Wheeljack, mas assim, como ele tem um modo diferenciado, isso talvez até faça um pouco mais de sentido, porque ele tem que ser uma figura comprida. Mas se você colocar aqui ele sem contar logicamente a cauda, se tirar a cauda, o Skullcrunch ainda ganha de uma cabeça mais ou menos. Ele é uma cabeça de jacaré maior do que o Wheeljack. Então é basicamente isso para o modo veículo. Vamos para o modo veículo, não, desculpa, modo jacaré. Vamos para o modo robô. A gente vai começar aqui, deixa eu ver, pelas pernas. A gente começa pelas pernas logo. A gente vai tirar a cauda do jacaré, botar ela de lado. As pernas traseiras, a gente vai alinhar essa partezinha rosa com essa partezinha do lado do pé dele, que tem um pinozinho que vai encaixar num buraquinho desse jeito aqui para ficar tudo alinhado nessa posição. Repete a mesma coisa aqui do outro lado. Agora a gente vai girar toda essa parte rosa, a gente vai desencaixar ela aqui desse jeito e vai desdobrar ela dessa maneira até ela esticar aqui atrás. Quando a gente estica, ela já tem uma tendência a soltar as duas peças, então é só esticar que elas já vão se separar. E bem aqui na frente, no joelho dele, tem uma pontinha verde que a gente vai empurrar para encaixar a canela no joelho
desse jeito bem aqui, pai. Eu vou firmar toda essa parte aqui unida, porque se não encaixar, essa parte aqui fica solta, tentando voltar aqui para a posição do jacaré. Então, por isso mesmo que a gente tem que encaixar essa parte, aí ela já fica dependente somente do joelho certinho do modo robô. Beleza? Aqui embaixo a gente vai vir bem aqui nessa pontinha, esse quadradinho rosa, vai puxar ele para fora e mostrar o pé dele no modo robô. Ele tem um pé bem pequeno, mas como... Opa, aqui da ball joint, desculpa. Inclusive eu vou até falar sobre isso depois. Como ele tem o pé assim bem comprido para trás, então ele tem até que certa uma base boa para ficar em pé. Mas eu lembro que tinha um KO da versão original que dava para pegar o pé do jacaré e jogar ele para dentro aqui, tanto para cobrir esse buraco quanto para dar mais firmeza no modo robô. Por isso podia ter feito isso, né? Desde aquela época, uma das minhas reclamações é justamente esse buraco aqui. Eles podiam ter feito um jeito de rodar essa perna para dentro da canela dele, ia ficar bem mais bonito, bem mais estável, mas não fizeram isso aqui. Geralmente não tem problema com isso, mas é porque parece ser uma coisa tão simples de ser feita que deixaram de fazer, aí meio que ficou meio decepcionante essa figura por causa disso. Continuando aqui em cima, a gente vai pegar a cabeça do jacaré nessa parte bem aqui, vai desencaixar e jogar tudo aqui para as costas do robô. Um aviso para vocês, essa parte aqui verde mais clara não dobra, ela só fica até aqui mesmo, nessa posição, que vai dobrar essa parte bem aqui para jogar a cabeça do jacaré nas costas dele. Não tentem forçar, eu tentei forçar porque eu esqueci desse detalhe na transformação. E vocês podem ver que aqui no lado forçou um pouquinho, já tá até umas linhas brancas. Pois é, são marcas de estresse nessa parte aqui. Por pouco, se eu tivesse forçado mais um pouco, eu tenho certeza que eu tinha quebrado essa parte. Aí ia ser ruim, porque aqui é um pino, então não ia ter nem como eu consertar isso. Então, cuidado nessa parte. É só pegar e jogar aqui pra cima das costas do modo robô. Feito isso, tá tudo certo. Agora a gente vai vir bem aqui nessas metades aqui, a gente vai desencaixar elas e jogar elas aqui pro lado, elas vão virar os ombros do robô. Estica o braço, gira o bíceps para frente, gira o antebraço para a posição certa, puxa as unhas do jacaré para trás e gira a mão dele aqui de dentro para ficar na posição certa desse jeito. Tá pronto o primeiro braço, repete a mesma coisa aqui pro outro lado, ele vai girar nessa junta bem aqui, nessa articulação aqui. E essa ranhura, essa ponte, quer dizer, esse pininho bem aqui, atrás do ombro dele, vai encaixar nessa ranhura bem aqui, ao lado da cabeça. Deixa eu até mostrar pra vocês como é que faz. Tô conseguindo ver, não sei se vocês estão conseguindo ver, peraí. Tem que alinhar tudo e vai encaixar, não é um encaixe mesmo, ele fica na posição, entendeu? Aí quando a cabeça do jacaré vier, vai encaixar esse pino nesse buraquinho bem aqui embaixo da ball joint do ombro. E vai ficar tudo firme, tudo fixado, sem problema nenhum. Agora a gente alinha tudo, ajeita tudo, puxa a mão dele pra fora e já tá pronto. O corpo do modo robô já tá tudo feito aqui. Só falta, logicamente, o detalhe essencial, que é a cabeça do modo robô. A gente vai pegar o Headmaster, fechar ele aqui na posição, fechar as pernas em cima do peito e virar ele ao contrário para revelar a cabeça do modo robô e vai encaixar ela bem aqui nesse encaixe. Como o Headmaster tem um formato meio arredondado de cabeça, então o encaixe já é bem mais fácil do que se ele fosse do que os que tem a cabeça quadrada, então já entra assim bem mais fácil do que os outros. E tá pronto. Opa, mais um problema dele, eu vou falar isso daqui a pouco. O Skullcruncher no seu modo robô. Agora é só dar uma geral nele aqui para ele ficar mais apresentável. Então voltamos já para os detalhes. E aqui nós temos ele no seu modo robô. Bora dar uma olhada aqui nos detalhes nesse modo. Basicamente tudo que veio do modo jacaré vem para o modo robô. Passa para o modo robô, né? Os detalhes em verde, os detalhes em rosa. Ele só tem um adicional mesmo aqui na parte do peitoral. Essa pintura aqui em branco. O rosto dele é bem quadrado, bem bonito. Visor vermelho com o roxo nesse tom de dourado, bem bacana. Eu acho bem legal esse design da cabeça dele. E seguindo aqui, ele tem esse adicional desse branco aqui também, no modo robô, com bastante detalhes moldados. E de resto, é só coisa que já vem do modo
jacaré. A cabeça do jacaré fica pendurada aqui atrás, mas isso é fiel ao brinquedo original, então não tem problema nenhum. Se não quiser essa parte a rosa pra apontando para dentro, você pode girar a cabeça do jacaré e fica a parte verde aqui também, desse jeito. Só que a diferença é que com a parte verde, ela não vai ficar deitada encostando na costa. Então, eu, como eu prefiro ela bem rente à costa, eu deixo ela assim, desse jeito que fica um desenho mais retilíneo para ele. Mas de resto, bem basicão, bem simplesão, mas bem legal mesmo assim. Aqui atrás a gente tem aquele detalhe das pernas que eu já falei, é basicamente um buracão, um grande vazio, sendo que tem toda a perna do jacaré aqui atrás. Eu já pensei, por exemplo, em desparafusar esse parafuso pequeno bem aqui, escorregar a perna dele para fora e tentar colocar ela, trocar ela de posição para ver se eu consigo encaixar dentro da perna dele. Pois é, aí para ficar uma coisa mais preenchida. Eu já até pensei nisso, mas acho que não dá certo por causa da posição do encaixe. Mas é uma coisa aí a se pensar numa próxima oportunidade. Mas de resto, ele é um brinquedo bem legal. Os pezinhos dele aqui bem bacana também. Só tem que ter cuidado porque às vezes ele meio que pesa para trás, então ele tende um pouco a cair. Apesar do pé dele ser largo, ele, por causa da cabeça do jacaré, ele tende a cair com certa facilidade. Mas depois que você pega ele e equilibra ele, ele fica em pé sem problema nenhum. Ele até mesmo traz algumas melhorias em relação ao molde original, que eu vou mostrar daqui a pouco. Voltando para os acessórios, a gente tem ainda a cauda do crocodilo e a arma dele. A cauda e a arma, a gente pode colocar a arma aqui na mão dele, ele segura ela sem problema algum. E a cauda do crocodilo, ele tem esse pino rosa bem aqui, mas também tem o pino de encaixe nas bases. Você pode colocar tanto assim quanto assim na mão dele, por algum motivo. Mas aqui abaixo do pescoço do jacaré tem também um buraquinho que eu gosto de deixar assim também. É uma possibilidade de colocar assim nas costas dele e deixar a cauda guardada dessa maneira. É uma opção, fica meio estranho realmente, mas é uma opção que você tem aí. Outra opção que eu gosto de usar com essa figura é a seguinte. Deixa eu ajeitar ele aqui para não cair. Eu pego a cauda e o canhão, eu coloco as duas juntas, encaixadas como se ele tivesse guardado no modo jacaré, desse jeito. Aí eu trago aqui. Ah, não, mentira, desculpa. Eu trago assim desse jeito, aí vira um canhão comprido com uma arma na ponta e para mim fica até melhor, até bem mais apresentável desse jeito do que dos outros jeitos. Para mim é o meu jeito que eu gosto de deixar ele assim na estante. De articulações, ele tem ball joint na cabeça por causa do Headmaster, então ele gira a cabeça 360. Ele tem a ball joint aqui no ombro, que te permite que ele dê rotação de braço todo. A abertura do ombro é nessa junta aqui, tá? Do tronco dele, ou seja, o ombro dele abre nessa posição meio esquisita. A ball joint não deixa ele abrir. Tem a rotação aqui logo abaixo do ombro. Tem 90 graus de cotovelo. Ele tem a rotação aqui também no antebraço, logo abaixo do cotovelo. O punho desce, entra e sai se você precisar, mas é mais para transformação. E tem aqui as unhas do modo jacaré que mexem também se você quiser. Aqui na cintura dele, ele tem a rotação. Só cuidado, eu não sei se essa versão acontece isso, mas quando eu rotacionava na versão original, essa parte toda tendia a saltar, porque ela tá numa daquelas juntas de cogumelo, então à medida que eu girava, a junta ia saindo, então chegava um momento que ela simplesmente sacava do encaixe, mas parece que essa versão aí foi corrigida essa questão. Aqui na coxa ele tem uma ball joint, a perna dele vai pra frente até aqui, pra trás até aqui, ele tem a abertura completa, aí tem a rotação aqui também da coxa, e tem o joelho aqui, que é bem duro, que é sinceramente bem duro, 90 graus de joelho, bem duro nessa junta aqui. E se você quiser, olha mais para transformação, você pode desencaixar a perna dele e deixar ele com um joelho duplo, mas é mais para transformação, eu prefiro deixar encaixado e os 90 graus de joelho para mim estão ótimos. E aqui no pezinho dele sobe e desce, mas também é mais para transformação.
Pra quem teve a versão original, vocês sabem que tinha assim, bastante problemas com o encaixe das partes. Por exemplo, esse antebraço aqui rodando, rotacionando a versão original, ele basicamente ele sacava também, assim como eu fazia com a cintura, saía muito fácil. A coxa dele, bem aqui na cintura, essas ball joints aqui, era muito mole. Tipo, se eu pegasse o brinquedo e balançasse ele assim, a perna ia pra frente, pra trás, parecendo um balanço daquele de parquinho. Mas nessa versão parece que eles conseguiram arrumar esses problemas do melhor jeito possível. Ainda não tem uma fricção assim ideal pra mim, ainda tá um pouco solto, mole, mas... E sai com uma facilidade que não me agrada muito. Mas, assim, ele consegue segurar as poses, ele consigo usar, mexer as pernas dele e a fricção da ball joint segura a posição. Antigamente nem isso fazia, eu podia abrir a perna e a perna dele caía automaticamente sem nenhum pingo de fricção na ball joint. Tive que botar super bonder e papel toalha, eu acho, pra deixar ela um mínimo mais rígida, mas mesmo assim não adiantou de muita coisa. Mas que bom que nessa versão eles conseguiram ajustar isso aí. Ah, e uma coisa que eu esqueci de falar nas articulações, no detalhe do modo robô, a cabeça dele é diferente da versão original. Vou ver se eu boto uma foto aqui do lado para vocês verem como é que era a versão original. Vou até deixar um espaço aqui para botar a versão original. A cabeça dele na versão original é mais redonda e tem uma pintura mais feinha. Mas era uma... eu achava legal, eu gostava da cabeça dele antiga. Só que eu gosto mais dessa, porque é mais quadrada, mais de um. Aí tá mais dentro do que eu gosto, mas vai de pessoa para pessoa. E aqui para uma comparação, tá aqui ele com o Siege Deluxe Red Alert. Ele é, acho que assim, uma cabeça mais alta que o Red Alert. Ele é um Deluxe 60 aqui bem alto. E, sinceramente, um ao lado do outro aqui, como a gente pode ver, o Skull Cruncher mostra o quanto esses Deluxe atuais são menores do que a gente tinha antigamente. Até porque... né, de uns tempos pra cá eles ficaram bem reduzidos. Isso porque eu não tô com o Bumblebee aqui Deluxe Class pra montar do lado dele, que aí sim ia ficar pequeno. Mas aí vocês podem ter uma ideia de como ele se compara com um Deluxe mais atual. Então essa foi a review do Transformers Titans Return Deluxe Class Skull Cruncher. E sinceramente é uma figura bem bacana, bem divertida. Eu gosto da simplicidade dele, eu gosto do estilo dele, das cores. E principalmente assim... da transformação também, é muito divertido. Eu gosto do design dele, eu acho um design bacana. É simples, só que é bem eficaz. Eu tive uns problemas com a versão original, assim, era simplesmente porque as articulações eram muito moles, mas foi um problema que basicamente todo mundo teve com essa figura. E também, acho que só isso que basicamente era o problema principal dele, mas... ele ficou muito tempo na minha coleção, aí depois eu vendi e depois eu peguei esse aqui pra substituí-lo. Aí também eu peguei essa figura aqui mais por uma questão de respeito ao nosso colega, nosso finado colega de vago, né? Porque eu tinha a versão original, mas vocês podem ver que eu nunca fiz a review da versão original, justamente porque eu tava esperando ele fazer a dele. Aí depois eu já tinha, acho que já tava até gravada, só que eu nunca editei nem nada, acho que eu ia até refazer. Até perdi os arquivos todos, mas eu tava esperando ele fazer a dele para depois eu fazer a minha dessa figura aí, porque eu sei que essa figura é basicamente a representação dele aqui no YouTube, então eu tava aguardando ele para depois eu fazer a minha. Aí eu comprei essa figura como maneira de realmente lembrar dele sempre, porque a original já não tinha mais, então peguei esse aqui para lembrar do nosso amigo, que realmente ele faz muita falta aí na comunidade. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado da review, deixem aí embaixo seu gostei, digam o que vocês acharam da figura e do vídeo, comentem aí embaixo nos comentários. Então é isso aí, galera, valeu, até a próxima e falou!